foi uma partida muito difícil, né? Até porque a equipe do Santos, ela tem feito um ótimo campeonato, né? Então, na minha parte, eu senti um time muito rápido. Encontramos um pouco de dificuldades pelas laterais, principalmente do meu lado, né? Achei alguns jogadores bem rápidos, mas a gente conseguiu inibir. E no fator que a gente conseguiu sair com um resultado positivo de lá. Então foi um jogo muito bom, a gente agregou muito a nossa equipe. É claro que temos muita coisa que trabalhar, né? E serviu como um jogo para a gente melhorar cada vez mais, né? Ver os pontos negativos, os pontos positivos e focar bem no que precisa ser melhorado. Ah, estou muito feliz pela vitória, né? A nossa equipe mostrou, porque foi lá, né? Mostrou futebol, a gente mudou a nossa mentalidade, né, de chegar lá, de guerrear contra uma equipe grande. E eu fico feliz também pelo gol. O Felipe fez uma grande jogada, né, e eu consegui dominar ela já tirando do adversário e acertando um chute legal. Então, estou muito feliz. Super importante o torcedor vindo nos ajudar. É o 12º jogador nosso. Em todas as partidas, até aqui e fora, contra o Santos também, teve torcedores apoiando a gente, então é super importante ter eles aqui. Olha, como a gente costuma falar algumas coisas no futebol, que ele tem o ciclo, né? E até dentro da competição você tem ciclos, né? Então, assim, o Novo Horizontino, no meu modo de ver, não sei se vocês também, nós temos números, né? Então a gente tem como falar isso, né? Nós começamos muito bem, com vitória fora de casa, e depois viemos na classificação. Tivemos uma oscilação depois do jogo da Ponte Preta, com empate e tal, e novamente voltamos a crescer nessa reta final. Nós estamos aí com 2 jogos de vitórias, né? Um aqui contra o São Caetano, outro contra o Santos, e sempre é muito bem-vindo você crescer numa reta de campeonato.